E a gente sempre tem aquela frase na ponta da língua: ah, mas antigamente meu avô, meu tio, meu pai fazia assim e ele não tinha nada. Isso tudo parece muita frescura, né? Só que eu vou te dizer uma coisa que existe, que talvez você não esteja percebendo, que é a evolução. Então, o organismo, ele é altamente adaptável e, consequentemente, ele é mutável. Então, a gente teve evoluções ao longo de milênios aí, a torto e direito da evolução humana. E por que que isso não ia acontecer com os nossos pequenos? Só que com os nossos pequenos, a gente está obrigando eles a terem esse tipo de evolução quando a gente traz ele para dentro da nossa casa e retira ele do que seriam os seus hábitos instintivos. Então, o que acontece é que naquela época a gente tratava ele como animais semi-selvagens. Nós respeitávamos essa situação instintiva dos animais e hoje a gente está humanizando eles cada vez mais. E com isso, a gente tem animais que estão acabando ficando mais delicados, mais suscetíveis a doenças.